E nesse momento aqui, ó, nós estamos na lancha. Lancha não, lá! Fazendo, passeando aqui de lancha, aqui, ó, na Bahia, aqui, todo mundo aqui, ó. Ele tá perto aqui de Paris, ó. Coisa boa, maravilhosa. Ó, tá vendo? Nós passeando aí, ó. Bahia. Ó, passa assim, menino, passa aí. Você tá gostando, menino, aí, ó. Passeando de lancha aí, ó. Também aqui, ó. Estamos passeando aqui, ó. Organizado aqui, ó. Coisa boa, maravilhosa. Hoje são 8 de outubro de 2022. Aí, ó, nós estamos fazendo esse passeio aqui, ó.